do YouTube aqui quem fala é a minha... Não. Tô só zoando. Tô zoando. Eu vou reagir aqui ao Tibúrcio, que vocês tanto pediram. E lembrando que, gente, parem de me shippar com as pessoas. Valeu? Eu não tenho nada com o CSR, ele é só meu amigo, eu não tenho nada com ninguém, então parem com esta... Ok. E se vocês gostarem do vídeo, deixa o like aí, comenta, compartilha, se inscreve, ativa as notificações. E é nóis. Desculpa, eu não tô muito bem hoje. Tô meio alterada. Eu acho que eu tô meio alterada hoje. Só um pouquinho. Por quê? Talvez muito. Vamos lá. Tem um cara aqui atrás da porta. Tem um cara aqui atrás da porta. Que? Alguém viu isso? Ah não, para, sai. Que? É o quê? Tibúrcio, vamos ver o Tibúrcio. Ah, como ele vai? Olha a dança do Tibúrcio. O cara correndo lá. Oi. Vê se ele corre agora. Agora correu. Não correu. Que isso, Tibúrcio? Parece que tá de hack, parece que tá de wall. Ah, mano, por favor, alguém me ensina a varar aí, porque aparentemente só eu não consigo. Carai, meu irmão. Quer outra, eu dou outra pra você. Que? Já vai, mano. Nem fodendo. Ai, isso, mano, Tibúrcio? Não pode falar palavrão, tem que colocar pi. Nossa! Pi! Pi! Caralho, tá, é difícil ficar sem falar palavrão, gente. Que isso, spray bom! Tô vendo talento aqui, Tibúrcio. Confia no verdadeiro, né? Verdadeiro disso tá falando. Vai se fuder esse jogo lixo também. Eita. Não xinga CSzinho. Brincadeira, pode xingar assim. Jogo lixo mesmo. Mano, eu nem vi o cara na real. Que? Dois ali, eu só vi um. Louco, espetinho. Rapaz, comeu que muita reflexo, cenoura, hein? Mano. Não tá bem. Comeu muita cenoura. Olha o escuro aí, vai rápido, escuro e olha. Comeu muita cenoura. Toro. Então fique, você não tem nada no seu. Husk. Que? Não spray só, mano. What the fuck? Carai. Que dó do cara ali. Chegou morto no chão. Opa. Eu nunca perdi o Tibúrcio tirando time. É, tu só perde no jogo sempre. Padrão. Uma bala aí, Natália. Farpas. Headshot. Humiliation. Ninguém vai entender a referência. Que isso, cara? Que isso? SSR perto de Tibúrcio, fala pra mim já. Ih, treta news, hein? Farpas. Carai, mano, só HS. Pô, da hora que a mira deles já vai direto na cabeça, tipo, porque é muito bem posicionada, né? Isso é louco, isso é da hora. Até parece eu jogando, só que não. Só que não, né? Ah, mentira, cara! Carai! Nunca.
Será que ele vai ganhar esse round? Difícil. Mas pode ganhar. Mas é difícil. Mas pode ganhar. Não acredito que vai ser ninja. Nossa, ele errou, Smoke. Vai ser ninja. Deu! Não acredito, meu amigo. Ainda matou o cara. Tá, gente. Então, foi isso. Eu já disse tudo que eu disse pro CSR, acho que serve pro Tiburcio também. O cara joga pra caralho e tem muito futuro com certeza no CS. E eu acho que... Opa, saí da câmera. Eu acho que é um time que a galera aí tem que ficar de olho, porque eu acho que eles têm muito potencial e certeza que vão jogar muito campeonato ainda. Ganhar campeonato pra carambolas. E... Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like aí, comenta que reacts que vocês querem ver, sei lá, que tags que vocês querem ver, comentem aí embaixo. Parem de me shippar com as pessoas, que eu não tenho nada com ninguém. E quando eu tiver alguma coisa com alguém, vocês vão saber, então não precisa ficar me shippando com ninguém, ok? E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de verdade. Beijo. Até a próxima.